A Marta agora tá recorrendo, tá colhendo essa... Como chama essa fruta aí, Marta? Endrinas. Endrinas. Para fazer a bebida de pacharán. Para fazer o pacharán, que é um licor daqui, tradicional daqui de Navarra. Sim. Né, Marta? Chama endrinas. Vai ser o pacharán. Isso aqui parecia com... Como chamava? Aquele sumo que tem gosto de beber em casa? Sim, os arándanos. Arándanos. Pero no son e aí eu ia pegando, metendo na boca, mas esse aqui não é comestível, não. Né, Marta? Não é comestível esse, não. Não, não. Muito legal aqui esse horto aqui. Tem coisa pra caramba. É, pra fazer o pacharán. É um licor. Eita, romã, mira. Romã, olha só também, romã. Melão grano, né, Marta? Como chama isso em espanhol? Não, estamos falando de licores dulces. Romã em português.